Pessoal, eu tô aqui com a nossa cachorrinha de hoje. O nome dela é Amelie. Ela é uma cachorrinha da raça Schnauzer. E hoje eu vou mostrar pra vocês como que a gente faz uma tosinha comercial nela. Ela tem um tipo de pelo mais liso, né? Bem liso nas patas. O pelo dela é liso como um todo. Ela é uma cachorra mais cinza, né? E ela tem um pouco subpelo, na verdade. Ela não tem uma textura característica da raça, que é ser duro, né? Normalmente cães, né, os tipos dos tipo terrier aqui, eles têm a pelagem mais dura, só que no caso ela não tem a pelagem dura, né? Ela tem uma pelagem, na verdade, mais macia mesmo, né? Então hoje a gente vai fazer nela uma tosinha bem pet. Vou começar aqui raspando a patinha dela. A dona dela não gosta da tosa dela muito padronizada, normalmente a gente altera bastante, como por exemplo pelo da orelha. A gente não raspa a orelha dela, ela está deixando o pelinho da orelha dela crescer, porque ela viu uma foto de uma tosa, né, e ela quer fazer igual. Estou fazendo aqui, eu começo sempre fazendo a tosinha das patas, lembrando que essa parte aqui, você pode fazer sempre... né, antes da banho no cachorro, né? Só que aqui, como hoje estava um dia bem corrido, né, e eu ia perder muito tempo ali no banho, acabei passando ela para um profissional aqui da Garbo fazer, né? Lembrando que a gente está gravando essa aula aqui no Pet Shop da Garbo Pet Salon, se você não conhece ainda, né? Que é o meu salão de banho e tosa, meu e dos meus sócios, né? Eu tenho sócio nesse negócio também, né? Então, o meu trabalho é mais gravar aula, dá treinamento para a equipe, então eu uso bastante salão aqui para produzir esses materiais, tanto para vocês aqui, como para alunos, como fazer material para publicidade também, né? Que eu também sou influenciadora, blogueira. E aí, ó, pessoal, seguindo aqui para nossa mini aulinha aqui, né? Uma aulinha mais simplesinha, para você que é profissional da área, que está começando e tem pouca dificuldade, muita dificuldade, média dificuldade, mas tem a dificuldade, né, para fazer o trabalho. Então, não esquece de se inscrever neste canal, né? Se inscreva no canal, deixe o seu joinha, né? Compartilhe esse vídeo com um amigo seu que esteja precisando. Ficou com dúvida? Deixa aqui nos comentários. Quer avançar no seu processo de educação? Quer começar a aprender a trabalhar de forma mais ampla com banho e tosa, conhecer todas as técnicas de tosas para cada raça, seja um aluno da graduação Groomer de Valor, tá bom? O link vai estar disponível depois ali para vocês, beleza? Agora eu vou fazer aqui o shurebs dela, lembrando que a gente não precisa raspar todo o cachorro, né? Então eu abaixo aqui a lâmina, estou utilizando a Pro 6 aqui, então eu deixo na parte mais alta, para não ficar tão curtinho. E aí a gente bem de levinho vai se aproximando da região anal aqui do cachorrinho, né? Então você tem que raspar aqui como se você estivesse raspando o teu, né? O teu furebs, com cuidado, com carinho, com atenção, né? Não de qualquer jeito, na brutalidade, passando o equipamento de qualquer jeito, né? Até porque, coitado cachorro. Então eu só raspo a vulva, eu não faço aquele caminhão aqui, ó. Raspo tudo aqui assim, eu acho feio e eu acho desconfortável pro clientinho, né? Então não sei se vocês conseguem ver aí. Ergue um pouquinho a perna, não precisa erguer muito, como eu tô erguendo aqui. É que eu tô erguendo nessa altura realmente só para que vocês consigam ver, né? Senão vocês não vão conseguir ver direito. Mas a gente só raspa ali, ó. Aqui embaixo, pessoal, ó. Ai, que susto, mano. Aqui embaixo, essa região aqui, não é tão necessário que você fique raspando tudo, né? Até porque se você raspa demais aqui, pode dar alergia no cachorro. Então eu só faço mesmo aqui uma pequena quantidade de corte, não muito. Só realmente aqui entre a vulva. A barriga do cão, bem dizer, eu não raspo. Até porque ela é uma cachorrinha mais alérgica. Então se raspar demais, depois ela vai ficar lambendo. Inclusive eu acho que eu já até raspei demais aqui. Nem precisava ter raspado tudo isso, né? Mas foi. Aí, feito isso,
A gente pode fazer aqui em cima com uma lâmina 10, uma lâmina 4, né? A gente pode fazer com várias lâminas. Mas nesse caso específico, eu vou fazer com uma lâmina 7, ó. Eu acho que assim vai ficar melhor. E aí, junto com isso, você tem que ter uma escova de pinos para você ir passando várias e várias vezes. Porque quando você passa a máquina uma vez, dentro aqui, nessa parte onde você já passou, fica um monte de ponta. Aí você precisa erguer e retomar. O correto aqui seria fazer aquelas técnicas de tosas manuais que a gente faz, né? Com faca de strip, em pedra vulcânica, luva. Seria a tosa padrão da raça. Só que como ela não tem esse tipo de pelo, não tem estrutura para isso, a gente faz o trabalho mais comercial. Até porque, se fosse fazer esse cachorro do jeito que normalmente, o jeito correto, a gente iria ficar aqui um ano. Sério, ficaria um bom tempo. Porque na realidade é assim, né? Isso, normalmente essas técnicas de tosa manuais que vocês veem, por exemplo, em cães de competição, cães de pistas, elas são feitas por fases, né? Não tudo de uma vez. Então o cão leva ali um certo tempo até ficar pronto. Então o cão é preparado por meses, né? É retirado pelo uma vez por semana. É feito todo um trabalho ali para conseguir um acabamento bom. Né, que seria basicamente remover o subpelo e deixar o pelo mais duro. Só que para poder fazer isso, o cão tem que ter uma linha genética boa. Se o cão não tem, não tem o que você possa fazer, né? Até porque não tem como mudar o pelo do cachorro. Então, assim, a gente não faz esse tipo de tosa porque demandaria de muito tempo, primeiramente, né? Você demora pra caramba. E você não faz tudo em um dia, você faz por fases. E o cão precisa ter uma genética boa para isso, caso contrário não vai ficar bom. Né? Então, essa coisa de tosar com a mão, fazer hand stripping, isso aí é só para um cachorro que tem qualidade, né? Que tem esse tipo de pelagem, e para um cão que tipo assim, que o dono tem consciência do trabalho e ele vai trazer para você fazer esse procedimento. O único cão de pelo duro que eu fazia no pet mesmo, que seria um cão comercial, seria um Ash, que foi um cão que eu cuidei por bastante tempo. Só que chegou um ponto que a dona já não queria mais, e aí a gente acabou passando a máquina. Que é o que normalmente sempre acontece, né? A pessoa compra o cachorro com pelo, peludo, aí ela enjoa. Aí vai lá e manda cortar, né? Ó, pessoal, uma coisa aqui para que vocês possam ver. O Schnauzer, ele não tem uma linha como normalmente as pessoas fazem. Vou botar uma foto aí para que vocês vejam. Isso é muito feio, você não deve fazer isso. Como é que você deve fazer? Você deve pegar e imaginar que essa lateral do cachorro, ela continua, né? Então, normalmente as pessoas fazem uma linha. O correto é você descer no sentido que o pelo cresce e saindo para fora, ó, assim. Sempre saindo para fora, ó. Para ficar o mais suave possível. Depois a gente vem e corta isso, ó. Aqui a gente também vai saindo para fora. Descendo até nessa parte de trás aqui, ó. Aqui tá o joelho dele e aqui tá a parte posterior do joelho. Até essa parte posterior do joelho, ó. E aí você vai descendo lá embaixo. Ó, tira bem, raspa bem. E aí você vai tirando. A ideia é que não pareça nenhuma linha. Então o corte tem que ficar o mais suave possível, tá? Fiz de um lado, ó. Inclusive aqui, ó, ela tá com uma pequena falha de pelo. Não sei exatamente porquê, mas ela tá com uma falhinha ali. Aí eu fiz essa lateral aqui. Aqui a mesma coisa. Então vamos deixar a cabeça mais por último, tá bom? Então aqui a gente vai descendo até a altura do ombrinho dele, mais ou menos. E aqui, ó, pessoal, quando a gente vai se aproximando da parte da frente, essa parte aqui a gente não tira, tá? Aqui o cão, ele tem um ossinho que se chama ponta do externo, bem aqui, que é onde fica aquele peito dele. Essa parte aqui a gente vai trabalhar depois. Então a gente só tira a parte superior, né, um pouquinho. E aí, conforme vai se aproximando dessa ponta do externo, a gente deixa. E a gente só tira a lateral também, ó. Conseguem ver aí? Só a lateral. E aí vai saindo pra fora, mesmo esquema.
Depois eu vou voltar aqui e vou fazer mais o acabamento para que vocês consigam entender. Mas de modo geral seria basicamente isso, ó. Tá vendo? Então a gente tira toda essa lateral aqui para aparecer o ombro, o peito, né? E essa parte aqui a gente vai trabalhar depois com tesoura e arredondar um pouco as patas. Porque no caso ela, a dona não gosta que arredonde muito o pé, né? As patas dela. Ela gosta que o pelo fique realmente mais comprido. Aí troca a cachorrinha aqui de posição e vamos do outro lado aqui, ó. Ergue tudo novamente. Quanto mais você ergue o pelo com essa escovinha de pino aqui, melhor vai ficar o acabamento. E menos vezes você vai ter que ficar voltando para acertar, né? Inclusive você pode utilizar a escova de pinos até mesmo quando você for tosar com adaptador. Então passa várias vezes. Você vai ver que o acabamento vai ficar bem acabadinho. Não vai ficar aquelas pontas, caminho de rato. Você vai conseguir levantar bem o pelo. Que nem quando faz tosa com tesoura, né? Você tem que passar o pente várias vezes. Ó, vai descendo pra baixo, ó. Saindo pra fora. Tá entendendo, Mari? A Mari tá aqui do meu lado olhando. Quer fazer pergunta, Mari? Mas pode perguntar. Hã? Não, mas você pergunta se você não entende. Ó. E sempre aqui, ó, segurando o cachorro. Até porque ela mexe bastante. Você tem que ficar ligado, porque às vezes ela pode querer sentar, às vezes ela pode virar com tudo pro lado. E às vezes quando você tá tirando aqui, o cão não pode se mexer muito. Que até porque se ele se mexer muito, vai ficar... Pode fazer um caminho de rato, pode cortar demais. Mas vocês percebem essa ideia de ficar uma coisa mais assim, saindo realmente pra fora? Não fica necessariamente uma linha? É uma pena ela ter essa falha aqui, ó. Não sei o que aconteceu aqui, mas parou de crescer o pelo. Ó, tá vendo? Conseguem ver? Acho que foi raspado ali, não sei. Vou falar com a dona dela, ó. E aí você retoma. Para bem o cachorro, deixa ele em posição de stay, segura pelo focinho. Ergue tudo aqui de novo, ó. Bem pra cima. E você vem tirando, ó. Aquelas pontinhas que ficam. Bem de levinho, ó. Porque a ideia é essa. Quanto mais vezes você passa aqui, menos acabamento você tem que fazer depois. Aí você só foca no que importa, né? Que são as patas, a parte do rosto. Talvez seja a parte mais complexa. A gente vai fazer aqui também. Ó. Remove bem. Sempre no sentido que o pelo cresce. Tenta passar sempre numa linha reta, ó. Vai até o final. Pra você não esquecer nenhum pelo que fique, ó. Chegou aqui nessa parte do rabinho. Toma cuidado, porque às vezes o cão pode sentar. Deixa eu colocar de costas aqui pra aparecer bem, ó. Inclusive aqui a lateral também, ó. Pegou aqui, ó. Deixa o cão sentar. Vai lá, ó, de ladinho. Aqui você tem que ter bastante cuidado. Porque às vezes o cão senta, ele pode sentar em cima da sua lâmina. E aí, dependendo da lâmina que você tiver na máquina, se, por exemplo, uma lâmina 40, uma lâmina 30, pode cortar o cachorro. Arranhar a pele dele, né? E aí depois ele fica esfregando o bumbum no chão. E aí você já viu, a dona vai ligar, vai reclamar, vai perguntar: o que vocês fizeram com o meu cachorro? Já teve problema, Mari? De reclamação de cliente? Mas terá, minha fé. Se prepare. Se prepare, que isso é o que mais tem. Agora vamos fazer o rosto. Aqui o que, é que a gente vai isolar? Aqui basicamente o que a gente vai isolar vai ser a franja. Aqui, ó. A franja não, desculpa. A sobrancelha. Os cílios, né? Que a dona gosta que separe os cílios, que não corte os cílios. O bigode, a barbinha, né? A gente só limpa na parte interna. E o pelo das orelhas vai ficar peludo, porque ela tá deixando o pelo da orelha crescer, né? Que ela quer que a cachorra fique mais feminina, né? Bom, aí eu fiz toda aquela parte aqui de trás do corpo, né? Como vocês estão vendo aqui. Lembra sempre de passar em vários ângulos o teu tua escovinha, para você estar sempre removendo essas pontinhas que ficam, ó. Isso vai dar uma diferença muito grande no acabamento do seu trabalho, tá? Então, às vezes você acha que você já passou o suficiente, mas sempre que você voltar, ó, sempre que você voltar, você vai perceber que você vai conseguir sempre tirar uma pontinha ou outra que fica, tá? Aqui nessa região superior da cabeça a gente retira,
na parte do canto do olho aqui, ó, do cantinho do olho até o começo da orelha, a gente retira também. A parte de baixo, ó, que é a parte onde dobra, né? Aqui ó, o pescocinho do cachorro, que é bem aqui assim, ó, visto de lado, ó, onde o pescocinho dobra para baixo também tira. E as mesmas coisas do outro lado. Aí só o pelo da cabeça aqui de cima, a lateral, que a gente vai remover. O da orelha vai ficar, tá bom? Então aqui, seguindo essa linhazinha aqui do occipital, que é o ossinho aqui do cachorro, ó. A gente vai tirando, tira tudo por trás, ó. Porque o que acontece? A parte do topo da cabeça pode ficar mais curto. Então você poderia trocar de lâmina por uma lâmina dessa. Só que assim, não compensa separar tudo para trocar de lâmina. Você pode pegar essa mesma lâmina que você está utilizando, só que daí você usa ela ao contrário, ó. Você passa ela ao contrário. Lembrando que ao contrário ela vai ficar sempre mais curta. E você precisa tomar cuidado para o cão não mexer. Então aqui basicamente a gente faria um V, ó. Tá vendo? Essa parte superior da cabeça. Sempre isolando essa parte aqui, ó. Que é essa parte que a gente vai deixar. Então basicamente você vem aqui do cantinho do começo da orelha até o começo da parte frontal, do cantinho da orelha até a parte frontal. Não precisa ficar bem tiradinho, você não precisa tirar tudo aqui agora, entendeu? Você pode deixar assim. Que altura que vai ficar aqui na cabeça do cachorro? Vai ficar a altura de uma lâmina 10, mais ou menos, tá? E aqui, aí a gente continua, ó. Tá vendo? Continua, ó. Parte da orelha. Toma cuidado com essas encruzilhadas da orelha. A orelha é uma das regiões mais fáceis de cortar no cão, tá? Então você precisa ficar atento, fique atento. Tá bom? Vamos aqui na lateral. Vamos pegar um pente para que fique mais fácil o nosso trabalho, né? Aqui eu tenho um pentezinho. Achei o pente, ó. Viu? Fica mais baixo aqui, destaca mais, ó. Aqui vamos pegar o cantinho do olho. O cantinho do olho, tá vendo, ó? Aqui os cílios, separa esses cílios, pelo amor de Deus. Se eu cortar esses, essa cachorra amanhã me mata. E aqui, ó, você vai a favor até o comecinho aqui da orelha, tá vendo? E por que que eu tô indo a favor? O correto seria vir contra, assim. Só que o que que acontece? Se eu for assim, né, ela é alérgica, ela tem uma pele muito sensível. Por isso que a gente não corta o pelo dela muito curto, por exemplo, não faz o corpo na lâmina 10. Porque essa região do pescoço é bem sensível pro cão. Então se eu vier aqui assim, ó, ao contrário, eu posso acabar cortando demais. E o que que vai acontecer? Vai ficar em contato muito direto com a pele. E aí o que que vai acontecer? O cachorro vai ficar coçando. Se ele ficar coçando, ele pode se machucar, até porque eu cortei a unha dele tá áspera. Por isso que é importante sempre lixar um pouco a unha do cachorro. Principalmente quando ele for assim, um cão que se coça, né? Então, ó, aqui, ó, de novo. Separa aqui o pelo dos cílios, o pelo da franja. Ergue o pelo que você vai cortar. E aí você vem com sua máquina, ó. Por favor. Ah, o acabamento não tá ficando muito bom. Não tem problema. A gente vai acertar tudo depois com a tesoura semidentada. Tá bom? A gente vai fazer os desbastes aqui pro acabamento ficar bom. Com cara assim bem profissional mesmo. Tá bom? Então você deixa mais ou menos assim, marcado, ó. Lateral, parte superior, parte inferior. E aqui, ó, essa parte aqui desse peluzinho aqui, ó, que ficou. Isso aqui a gente vai cortar com tesoura, tá? Pra ficar bem acabadinho. E aqui em cima fica mais ou menos como se fosse um V. Beleza? E aí a gente vai acertando, né? Então ergue aqui de novo, ó. Ergue o máximo que você puder. Separe esse pelo aqui de cima. Você tem que aprender a trabalhar bastante com seus dedos, ó. Um dedo tá aqui, outro dedo tá aqui, outro dedo tá aqui em cima, outro dedo tá aqui. Então tô segurando o rosto inteiro do animal. E aí eu venho com a máquina, ó. E vai descendo até lá embaixo. Olha só que bacana que fica. Novamente aqui, ó. Separa tudo. Pega sua escovinha de pinos. Ergue e retoma, ó. Pronto. Lembrou aqui da parte do peito, ó. Essa parte aqui, ó,
A gente deixa isso aqui e vai trabalhar depois, tá? Mas novamente, todo lugar que você passou máquina, você tem que retomar com o seu pente ali, a escovinha de pinos, e fortalecer mais seu acabamento ali, ó. Pra ficar bem sutil. Aí deixa eu virar ela aqui de ladinho, ó. Conseguiu perceber isso aqui, ó. E aí agora a gente vai acertar tudo com tesoura. Oi? Quanto tempo eu vou demorar? Sim. Ah, eu vou demorar um tempo ainda. Mas é rápido. Aviso. Hã? Olha só que zona. Se não for, se não tiver bagunçado, não sou eu. Bom, feito isso, pessoal, ó, agora a gente vai acertar os plantares com uma tesoura curva. Tá? Você pode pegar uma outra se você quiser, uma Kenny, enfim, tem vários tipos de tesoura. Beba água. Quer água, Bia? Ó, pessoal, sempre deixando o cão de lado, ó, pra ficar uma coisa bem confortável. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai acertar. Lembrem-se, a tosa dela não é uma tosa muito característica, não é como normalmente são feitas. Então, o pelo da orelha fica grande, a franja fica grande e a pata fica grande. Né? Por quê? Porque a dona gosta. Ela não gosta que tire muito pelo assim, entendeu? Ela gosta mais que tire em cima. Ela fica mais à vontade assim. E se a dona dela gosta assim, é assim que eu vou fazer, né? Eu não vou inventar história aqui. O que eu faço é apresentar opções. E, ser bem sério pra você, eu não gosto muito de tosa padrão. Não gosto. Eu gosto de tosa criativa. Eu gosto quando faz algumas coisas diferentes no cachorro, varia o trabalho. Eu não sei porque exatamente, mas eu acho mais interessante. Acho que valoriza mais o cachorrinho, o corpo dele, né? O acabamento fica melhor. A Amelie é uma cachorrinha que ela sempre teve muito medo de tomar banho. Sempre, né, bebê? Você é a Amelie, né? É que eu confundo, é a Amelie e Hannah. Tem a outra, só que a outra não, sei, não tá aqui. Porque a mamãe dela traz uma por vez. Porque se as duas ficam aqui, eu fico louco. Porque aí você vai fazer uma, a outra fica chorando, entendeu? Então chega, faz um. Aí, olha que legal que é esse meu comprometimento com essa minha cliente, ó. Ela vem, deixa um cachorro, aí eu faço, né? Terminei, ela traz o outro e vem buscar assim que termina. Então assim, ela não fica presa na gaiolinha, né? Até porque é desconfortável para ela, né? Coitada, não fez nenhum crime para ficar detida, né? Não é nenhuma criminosa para ir para cadeia. Não gosto muito de gaiola. Vocês sabem disso, já falei algumas vezes. Inclusive aqui na Garba a gente praticamente não tem gaiola. Porque é uma cultura, né? Foi muito enraizada. Então o banho-tosa, quando ele tem uma cara muito rotativa, muito industrializada, ele acaba fazendo muito cachorro, né? Ao mesmo tempo. E isso não é muito bacana, tanto pro cachorro quanto pro profissional, porque pensa, ela tá aqui na mesa, ela tá mais tranquila. Botou ela na gaiola, menino, ela fica. Né, bebê? Por quê? Porque ela entra em transe, ela não quer ficar presa. Então eu gosto muito dessa forma de trabalho, sabe? Com hora marcada, com tempo pré-definido para você fazer o cachorro. Né, essa conexão que você consegue ter com o cliente, né, colaborar, comprometimento. Por isso que ela paga o preço que ela paga pela tosa do cachorro dela, porque o cachorro dela é bem cuidado, toma banho com os melhores produtos, não sofre nenhum abuso, né, tipo gritões, apertões, chamadas de atenção fortes, que é o que normalmente acontece quando o pet shop é muito movimentado. Então, se porventura tem algum dono de cachorro aqui,
né? Se você for levar seu cachorro no pet shop e o pet shop estiver muito lotado, olha, minha querida, sinto muito, mas seu cachorro vai ser só mais um ali, entendeu? Vão fazer com muita pressa. E o problema do banho tosa é a pressa, né? As pessoas querem fazer com muita pressa o trabalho. Não sei, acho o quê? Que a gente é super-herói da Marvel? Que a gente é o The Flash para fazer o cachorro correndo? Cachorro dá trabalho? Cachorro se mexe? Cachorro caga? Cachorro mija? É uma vida? É, chora? Tem medo? As pessoas não consideram isso às vezes? Sabe, tem o tempo até mesmo para você ensinar o cachorro, para fazer ele ter mais confiança, sabe? Parar quietinho na mesa, né? Ensinar ele a ficar menos ansioso, acalmar o cachorro. Senão, o cachorro, quando ele chega aqui, as pessoas acham que é só um banho, né? Banho na casa do caralho. Aqui é um trabalho bem feito, entendeu? Por isso que a gente cobra o preço que a gente cobra. E assim, o cachorro chega, não tem um botão, né? Vai, desliga. Liga. Desliga. Liga. Né, bebê? Não tem botão pra te desligar. Então a gente vai fazendo conforme o cachorro deixa. Então, se eu separo 2, 3 horas pra fazer uma tosa, é porque eu sei, tipo assim, da complexidade de 1, 2 horas pra se fazer uma tosa. Né? Num ambiente muito rotativo, eles não vão considerar um atraso de 1 hora para ficar acalmando o cão que tem medo de fazer a patinha, né? Vai ali, faz o que dá, segura e bença. E assim você já cria toda uma associação negativa pro cachorro de banho, de tosa. Aí toda vez que ele vem pro pet, ele fica com medo, ele fica tremendo. Você caga, se mija, entra em pânico. E tudo isso é chato, sabe? É chato tanto... Ó, por exemplo, aqui, ó. Ela não gosta de fazer sapatinho. Então, eu tenho que aqui, ó. Pegar esse pé pra ela jogar o peso em cima dessa. Então, eu tenho que ir com calma. Tem que ir bem devagarinho com ela. Por mais que eu seja um profissional, assim, com... Eu sou meio ansioso, né? Eu sou meio afobado. Então, vocês podem perceber que... Eu não tenho nem paciência pra ficar falando muito. Eu já vou falando e vou fazendo. Porque aqui nós é o bichão. Nós filma, grava e fala. Né? Não sei da onde, mas eu consigo. Então, eu consigo fazer uma tosa num tempo um pouco mais rápido do que a maioria dos profissionais. Porque eu desenvolvi habilidade, eu desenvolvi técnicas, jeitos e trijeitos de trabalhar. Que são jeitos pessoais, jeitos meus. Porque assim, talvez eu não tenha contado isso pra vocês. Mas eu trabalhei por muito tempo como funcionário, né? Trabalhei ali quase uns... Quanto tempo, meu Deus do céu? Tô ficando velho, já idoso. Mas eu trabalhei uns 6 anos, 6, 7 anos como funcionário. Funcionário ali, CLT, batendo cartão, batendo ponto, fazendo 1 milhão de cachorro por dia, que nem um louco. Entendeu? Então eu sei na pele o que é você trabalhar num banho tosa que faz muito cachorro, tá? Então, ó, aí agora a gente vai fazer o processo de acabamento, né? Então a gente vai tirando essas pontinhas que vão ficando, ó, aqui em cima. Então eu tenho noção realmente da dificuldade que é fazer um cachorro, né? E eu sei exatamente como o ambiente influencia na qualidade do seu trabalho. Se você não tiver uma mesa, se você não tiver uma tesoura boa, se você não tiver um equipamento e tempo para fazer as coisas, né, fia? Você não vai fazer nada bem feito. Vamos lá agora? Agora eu vou acertar a pata dela. Só que percebam que o pelo dela é bem liso, ó. Tá vendo? Então eu não vou cortar muito. Eu só vou acertar aqui, ó. De leves. Bem de leves. Só as pontinhas. Por quê? Porque a dona gosta. Normalmente eu arredondo mais o pelo do cachorro, né? Deixo ele com mais pelo. Mas nesse caso aqui a gente não vai arredondar. Vai diminuir um pouco mais aqui. Então, ó. Vou vir, ó. Basicamente, o que, que eu fiz aqui, ó. Só pra que você entenda aí, pra você não ficar perdido. Você puxa o pelo, ó. Vem cortando. E quando você chegar aqui, ó. Aqui tem um flanco. Ponta um dedo, 2 dedos. Ó, você vem cortando aqui. Aqui tem um flanco. Então, você corta 1 dedo, 2 dedos pra frente... E corta, um pouco mais curto, tá vendo? Que é como se fosse uma mini marca.
E dessa marquinha, ó, você vai tirando mais, ó, pra fazer aquela linha inferior aqui, ó, do cachorrinho, ó. E aí você vem cortando, ó. Toma cuidado com o mamilo, toma cuidado com o pênis, né? Se for um macho, vai ter a bingola aqui. Você não quer fazer uma castração ao vivo, né? Tenho certeza que não, então preste atenção. E aí o restante é acabamentozinho, ó. Por que que eu escolhi a tesoura tubarão pra fazer esse acabamento? Porque ela tem um pelo muito liso. Muito liso mesmo. Então fica muito marcado. Então assim, normalmente essa franja também seria maior. Lembrando que Schnauzer tem franja, Cocker tem saia, né? Cocker americano tem saia, porque o inglês, né, tem franja também, né? Cheio de coisa, né? Você tem que aprender tudo isso. Jesus. Se prepare, meu querido, minha querida. Esse processo educacional do tosador é complicado. E aqui eu dou uma leve erguida e uma desbastada lateral, bem sutil, ó. Só realmente pra dar aquela acertadinha, aquela diferenciada. Aqui na parte da frente também, vamos imaginar uma linha reta até embaixo. Normalmente a parte frontal da pata a gente sempre remove um pouco mais, né? E a parte posterior a gente deixa com mais pelo. Você sabe o que é frontal, o que é posterior, né? Não adianta eu vou explicar, vai que tem gente que não sabe, né? Nunca se sabe. Então, frontal aqui, membro anterior, membro posterior. Quando a gente vai falar da pata da frente, parte posterior, parte anterior, entendeu? Não, parte posterior, parte anterior. Confundi, caralho. É muita informação. E aqui, ó, a gente não tira muita coisa também, a gente só vai acertando. Chegou aqui no peito, lembra aquele peitinho que a gente deixou? A gente vira a tesourinha, ó, vai virando pra fora. Bem pra fora, ó, bem de leves. Erguendo aqui sempre, ó. Cortando. Tesoura tá dura, tá travando. A gente vai dar uma lubrificada. Aprenda uma coisa, meus meninos, minhas meninas, meus meninos. Tudo que a gente lubrifica, fica melhor. Você sabe, entendeu? Funciona melhor, não trava, né? E mantém a utilidade do equipamento. Se você pensa outra coisa, é porque são mente suja, tá? Mas peraí, vamos lá, minha filha. Tirei ali, vamos tirar um pouquinho aqui dentro, ó. Um tiquinho, separa no meio. Não tira muito aqui, tá? É mais aqui dentro. Mas mesmo assim, com muita cautela, senão você vai fazer uma falha muito grande. Então cortou um pouco, para de cortar, passa o pente. Cortou um pouco, para de cortar, passa o pente. Cortou um pouco, para de cortar, passa o pente de novo, entendeu? Pelo liso é uma desgraça. É muito ruim o pelo, filha, não você. Você é um anjo de Deus. Mas o teu pelo que eu tô falando que é a desgraça de ruim. Porque marca, porque é muito liso. O profissional tem pouca técnica. Vai ficar um acabamento meia boca, né? Então você já tem que separar sempre uma tesoura tubarão aí, bem afiadinha, pra trabalhar com esse tipo de pelo. Ó, e aqui a gente vai modelando essa pontinha aqui, ó. A gente vai cortar ela, mas não tudo, entendeu? A gente vai literalmente modelando, ó. Ergue, de forma bem sutilzinha. E aí você vai descendo até lá embaixo, ó. Vai descendo, aqui novamente, ó. Ergue e vai descendo de forma bem sutil até lá embaixo. Você precisa prestar bastante atenção para você não desestruturar demais a pata, tá? Então você tem que fazer sempre um pouquinho de cada vez, ó. Uma coisa muito boa é você segurar o cãozinho assim de frente, ó. Olhar as duas patas e erguer, ó. Tá vendo? Erguer sempre o pelo, ó. Ergueu. Aí você vai lá dentro, ó. E vai cortando, ó. Vem descendo, uma linha reta. Até lá embaixo. Aqui na parte frontal a mesma coisa, ó. Parte aqui. E aqui, ó, a gente inverte, ó. Tá vendo? Não sei se vocês conseguiram acompanhar aí, que agora virou tudo aqui. Eu tô com esse treco na teta, né? No meu peito. Ó. E aí você vai acertando, bem sutilmente. Você tem que ver a posição que eu tô. O tosador tem que fazer acrobacia pra tosar o cachorro bem. Pronto, entendeu? E esse pelo vai murchar, ó. Ele vai murchar. Porque não tem subpelo, então ele vai fundar. Por isso que você não pode cortar muito, porque ele já é pouco, né, tecnicamente. E aqui você vai acertando. Lembra, junta com aquela parte lá de trás que você já cortou, ó.
aqui, ó, tira e solta, e aí você retoma, ó. Eu vou trocar um pouquinho de posição, pessoal, porque o meu cachorro, ele quer ficar olhando ali pra frente, tá? Então eu acredito que assim vai ficar melhor. Deixa eu só trocar isso aqui, que é normal, né? Aqui a gente tem uma vitrine, então às vezes as pessoas ficam ali na frente e isso atrapalha um pouco, né? Porque as pessoas querem ficar vendo o que a gente tá fazendo. Bom, agora vamos fazer deste lado de cá, ó. Deixa eu só virar minha mesa, pra eu ficar mais confortável. E muitas pessoas às vezes têm dificuldade de fazer um lado e depois fazer o outro, que é uma dor muito grande, né? Então normalmente você tem que olhar sempre dos dois lados e ficar comparando, vendo se tá tudo certo, ó. Tá vendo? Pra ver se tá no tipo. Então aqui, ó, tá bom. Então a gente só penteia pra baixo, ó. Infelizmente aqui, ó, tem uma falha bem grotesca. Não sei exatamente o porquê, mas tem. Tá? Às vezes ela pode ter coçado, arranhado. Então a gente vai retirar todo esse pelo aqui de baixo, mas não todo ele, é só pra fazer realmente uma linha, né? Então normalmente a gente deixa um pouquinho aqui, sempre olhando aqui, tomando cuidado para não tirar demais, né? Porque lembre-se, o problema do pelo é o seguinte, né? Se enquanto tem pelo e você tá cortando, tá maravilha. Depois que você cortou demais, é que nem eu, minha querida, ou bota peruca ou aceita que vai ficar pelado, entendeu? Porque cortou demais já era. Ó, aqui atrás também não tem muito o que cortar mais. Tá bom, agora é só um trabalho realmente de acertar. Então você tem que tomar bastante cuidado. Deixar o cãozinho bem posicionado, ó. Tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver tudo aí, porque, né, eu faço basicamente um malabarismo. E aí você compara essa parte de lá com essa parte de cá, né? Esse lado aqui ficou mais bonito. Eu sei, não precisa nem me falar. Por quê? Porque aqui tem mais pelo também, né? Parte de trás tá mais falhado, mas fazer o quê, né? Aqui que é um peito para quem tá cagado. Aí você pega a patinha aqui do cachorro, dobra para fora, ó, e do ponto contrário você vem, ó. Tá vendo? Sempre acertando mais a pontinha. Então aqui o que a gente tá fazendo é alinhando isso aqui. Necessariamente a gente não tá cortando. Só na parte da pata da frente que a gente pega e dá uma erguida maior, ó. Que é aqui, ó, que é pra dar uma armada boa pra poder cortar. E inclusive a gente vai assim, ó, só nessa parte aqui de cima, que é pra dar uma leve reduzida, porque conforme a gente vai descendo pra baixo, a gente vai deixando o pelo. Inclusive aqui, ó, a gente nem corta tanto, ó, essa parte aqui. A gente tira mais a pontinha mesmo. Lembrem, ela gosta da pata mais cheia, ela acha mais bonito. Então, sempre ouça seu clientinho, né? Abre seu ouvido, não fica só abrindo sua boca, né? Aprende a ouvir o que o cliente tem a dizer, porque isso é muito importante. Porque com base no que ele fala para você, você consegue identificar as necessidades dele. E se você entende as necessidades dele e no final das contas você resolve o problema dele, nossa! Ele vira seu cliente ali pro resto da vida. Nunca mais ele vai querer levar o cachorro dele em outro lugar, tá? Feito isso, separa e vem por dentro, ó. Eu inverto a mão, ó. Eu troco, eu coloco ela pra cá. E aí você vai cortando ali, ó. Viu? Aqui embaixo. Ergue bem. Solta bem o pelo, né? Não fica só tesourando. Se é um cachorro assim mais agitadinho, né? Cachorro assim mais foguinho no freps, que não fica quieto. Aí você pode pedir auxílio para algum coleguinha, algum amiguinho seu, né? Uma mão amiga ali nesse momento que possa ali auxiliar. Vocês percebem que essa pata parece estar bem cheia, né? Só que na verdade ela não tá cheia, né? Ela aparenta tá maior, mas ela não tá maior. O que que acontece aqui? Eu tô erguendo o pelo, aí ele parece maior, entendeu? Mas a partir do momento que eu finalizar o corte aqui e acertar essas lateraisinhas, eu vou passar o pente, você vai ver que o pelo vai murchar todinho, né? Inclusive até mesmo essas tosas que vocês veem aí em foto, é tudo maquiagem, né? Não Photoshop, mas maquiagem, né? Porque, ó, pentei pra baixo,
Cadê o pelo do cachorro, né? Já era. Já era, murcha tudo. Por quê? Porque não tem subpelo aqui, meu filho, minha querida. Não é um poodle, é um schnauzer. É difícil ter textura boa pra schnauzer assim. Se bem que hoje em dia tem uns que, ó, só por Deus, tá quase poodle. Mas isso acontece por um desnível de criação, né? A criação das raças, as pessoas misturam o cachorro sem linhagem, né? E vai mudando demais. Essa aqui tem uma estrutura assim de corpo, ó, maravilhosa. Ela é bem bonita, né? Ela é uma modelete mesmo. Gosto bastante dela. Inclusive até mesmo o próprio comportamento é bem característico, né, minha filha? Não fica quieta. Normal de schnauzer, né? Então você vai na paciência de ovar, né? De trabalhar com cachorro, você tem que ser cristão, você tem que ter uma religião, você tem que ter alguma coisa assim, sabe? Pra processar, né? Pra processar o processo de trabalho, né? Pra dar uma filtrada. Entenderam a questão da patinha, pessoal? Ó, penteia sempre afora. Aqui, ó. Tenta encontrar as pontinhas que ficam e vai acertando, né? Pronto, aqui foi, graças a Deus, a igreja glorifica em pé. E agora a gente vai limpar a boquinha. Foi toda essa parte, pessoal, agora a gente vai limpar a boquinha dela, né? Calma, feia, o tio tem que mostrar estranho aqui. A gente vai cortar aqui, aqui e aqui o cantinho do ouvido, ó. Ela tem um ouvido bem peludo, a gente não remove esse pelo com o pó, mas a gente pode raspar com a maquininha, tá? Vou mostrar aqui pra você basicamente como que a gente faz isso. A gente tem várias maquininhas de tosa. Aqui eu tenho uma Pro 6, que é essa maquininha aqui, ó, tá vendo? Essa maquininha é uma maquininha muito boa pra fazer essas coisas. Tá? E aí quando eu venho pra raspar aqui, ó, é só por fora. Não precisa ir direto na pele, vai passando de forma gradativa, até porque o cão ele precisa estar acostumado. Tudo que você for fazer no cachorro, que você for se aproximar da orelha, você deixa ele sentir primeiro, tipo assim, liga e deixa perto, entendeu? E aí depois você vai lá e passa o negócio. Por que que a gente não remove o pelo do ouvido dela? Porque primeiro que ela não deixa, né? E outro, eu tenho dó. Você é bem certo pra você, eu tenho dó. Não, é que nem cortar unha. Às vezes eu tenho dó de cortar a unha do cachorro, porque o cachorro não gosta, entendeu? Porque uma coisa é o cachorro não gostar, outra coisa é ele não deixar. Se o cachorro não deixa, o que que seria o não deixar? Ele começa a pular, ele começa a gritar, ele começa a fazer o escarcéu. Minha filha, meu filho, tu larga. Deu, não deu, vai com Deus. Aqui ninguém é o César Milan, encantador de cães, né? Eu sou tosador, não sou adestrador, não vou mudar o comportamento de um cão. E o pior de tudo é quando o cliente fala, né, tem que fazer, tem que fazer. Tem que fazer, tô pagando teus olhos. Leva em outro lugar que faça. Mas eu não quero ser responsável por um trauma na vida do cachorro, entendeu? Não quero que eu me odeie, né? Sabe por que eu digo isso? Porque eu, minha querida, meu querido, né? Já tive que fazer muita coisa no cachorro, na marra, porque os patrão mandava. Não, tem que fazer, o cliente tá mandando, o cliente tá pagando, o cliente tem razão e não sei o quê. Não sei o que lá, esses ambientes tóxicos, sabe, de trabalho. E aí eu tinha que fazer o trem na marra. E isso provoca um estresse muito grande pro cão. Ele fica muito ansioso, angustiado. Tanto é que a Melissa começa a mexer na orelha dela, ela já fica, nossa, em pânico. Por isso que a gente fez assim com a maquininha. Primeiro, porque o equipamento é mais silencioso, ó. Então o cão permite mais que você passe ele. Outra, ele não puxa, né? Então normalmente schnauzer as pessoas depilam o ouvido. E é horrível depilar o ouvido de schnauzer. Depila mesmo, gente. Se você aqui é uma pessoa que é de paraquedas e não entende nada de banho tosa e só quer aprender, né? Entender um pouco mais, entenda que tem coisas que acontecem dentro do banho tosa que, olha, a pessoa tinha que ir pra cadeia, né, filha? É crime. Pronto. Feito isso, ó,
aqui tem um pelinho aqui ainda, mas esse aqui eu vou tentar cortar com a tesoura, porque com a maquininha não tá indo, porque eu acho que por conta do... que é um pouco mais oleoso esse pelinho mesmo, tá? Agora a gente vai cortar aqui, ó, essa parte da boquinha dela, ó. Conseguem ver esse negocinho aqui, ó? Esse pelinho? Então a gente separa, ó, cantinho do nariz, essa parte vai cortar, essa parte vai deixar. Cantinho do nariz, ó, essa parte vai cortar, essa parte vai tirar. Segura tudo, ergue, aí você vai lá, pega a tua maquininha, ó, tá vendo? E aí você vem aqui, ó, de ladinho, e tira. Na agonia, né? Ele vai cortar o cachorro. Então eu tiro ali e tiro aqui, ó. Sempre tomando muito cuidado pro cão não abrir a boca. Por isso que a gente dá até uma seguradinha ali. Boa. Por que que a gente tira esse pelo? Porque esse pelo fica entrando dentro da boca do cachorro. Entendeu? Ele baba. Ele come. Né? Então tudo isso influencia de certa forma na estética, né, do cão, porque fica mais limpo. Né, minha filha linda. Agora feito isto, né, a gente vai acertar aqui, ó. Lembra que eu já tinha cortado tudo ali, ó, a diferença que dá. Meu Deus, dá até um alívio. Eu queria cortar esse daqui também, mas daí fica demais, né? E essa mancha aqui não sai, tá, meu povo? Não adianta. Isso aqui só sai com potes colorantes. Você vai descolorir a cara do cachorro? Não. Então aceita, tá? Porque aí tá oxidado, não tem muita coisa que fazer. Tá? O que pode mudar ali no caso é a rotina de vida do cão. Que daí alguém fica cuidando dele pra ele, né? Tipo, imagina o cachorro lá beber água e sei lá limpar a boca do cachorro. Ah, pelo amor de Deus, me poupe. Eu não vou ficar fazendo isso aí não. Se a pessoa quiser, né? Tu tem que ficar limpando a boca do cachorro. Jesus, eu não limpo nem a minha, né? Mas se a pessoa quiser, quem sou eu pra discordar? Então, lembra só aquela parte ali, ó, que eu falei pra vocês que aqui a gente não rasparia muito curto, é por conta disso, ó. Ela é uma cachorra muito alérgica. Então, se eu raspo demais essa lateral, depois ela fica se coçando muito, né? Ela fica agoniada, angustiada. Então, eu já nem tiro tanto. E sempre aqui, ó, eu vou cortar aqui a lateral, eu pego os cílios dela, coloco pro lado, jogo pelo por si. Olha só a habilidade do tosador. Joga ali, ó, e aí você vem e solta, tá vendo? Vamos fazer do outro lado aqui. Lembre-se, o cachorro tem um monte de lado, então pra aprender aqui é fácil, né? A gente ensina várias vezes, tem que fazer a mesma coisa de todos os lados. Peguei os cílios aqui do cão, isolo junto com a franja superior. Essa parte aqui a gente vai cortar numa linha reta, ó. Entendeu? Qual tesoura, Júnior? Semidentada. Qual que é a diferença da semidentada para tubarão? Mesma bosta. A diferença é que uma corta mais que a outra. A tubarão corta mais, essa aqui corta menos. Então quando eu chego nessas partes mais delicadas, é realmente para fazer um acabamento ali simplesinho, sem cortar demais, no caso, né? Então por isso que a gente faz essa troca de equipamento, ó. E aí aos poucos a gente vai suavizando esses traços. Sempre tomando bastante cuidado aqui, ó, com os cílios. Porque a dona dela pediu, né, por gentileza, para não cortar os cílios da cadela. Porque ela vai passar rímel. E aí eu vou lá e faço, ó. Facinho proteger os cílios. E aqui você já corta mais rente, ó. Vou virar a cabecinha dela para que vocês vejam. Fica mais rente com o corpo, ó. Tá vendo? Feito isso, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai limpar o topo, que é essa região aqui, ó. Agora a gente vai fazer aqui em cima, ó. Vou segurar este pelo, vou erguer este pelo, tá vendo? Então tudo o que passar aqui, ó, eu vou cortar com uma tesoura semidentada, ó. Tá vendo? Mais rente. Pra remover mesmo isso aqui, ó. Tá vendo? Fiz de um lado, vamos fazer a mesma coisa do outro. Vou segurar, vou erguer e vou vir aqui contra, ó. Com a ponta da tesoura, de preferência, porque a ponta da tesoura eu consigo controlar mais o que eu tô cortando. Consigo controlar até mesmo a pressão que eu coloco, ó. E aos poucos a gente vai limpando essa região, ó.
E aí você tem que ter o trabalho de desenhar isso agora, ó. Esculpir. Que nem, ó, Pablo Picasso. Agora você vai ter que virar o Picasso ali da tosa, entendeu? Só no detalhe, fazendo literalmente uma escultura, assim, sabe? Nossa, que frescura, escultura. Mas é, é tipo isso. E trabalhar com cachorro, meu filho, além de você ser o bichão, você tem que ainda ser artista, né? Então, o tosador, ele é de forma geral um artista, que nem um cabeleireiro. E a diferença do cabeleireiro pro tosador é que o cachorro caga na mesa e a cliente só reclama da vida, né? O cachorro não reclama da vida, ele só vem e caga na mesa. Mija, tenta te morder, né? A cliente já não tenta te morder, né? Se bem que tem umas clientes que, pelo amor de Deus, que reclama tanto que você prefere levar uma mordida, né? Ó, feito isso, pessoal, conseguiram acompanhar a malemolência aqui, tá vendo? E aí você vai acertando, ó, pra ficar equilibrado. Tira mais, se for preciso, pra ficar bem equilibradinho. E aí você vai acertando esse pelinho que vai precisando. Feito isso, ó, você vai erguer novamente, ó, aqui pra cima agora, e vai limpar a parte interna. É obrigatório limpar essa parte interna do cachorro? Necessariamente não, né? Mas por que que a gente limpa aqui? Porque já foi cortado uma vez. E aí tem que cortar sempre. Então a parada é a seguinte: ou tu caga ou tu desocupa a moita. Não vai falar isso pro cliente, tá? Mas ou tu caga ou desocupa a moita. Ou deixa crescer ou corta. Cortou uma vez, vai ter que cortar sempre. Vai deixar crescer? Não vai ter que cortar nunca. Né? Vai deixar grande, não vai poder cortar. Porque daí o que acontece? Esse pelo cresce e ele cai para baixo. Assim como é, por exemplo, em Shih Tzu, Lhasa, Schnauzer. Todos esses cães que você deixa o pelo, né, mais grande, né, ele vai ter essa parte realmente mais comprida aí. Tá bom? Feito isso, ó, limpíssima, finíssima, maravilhosa, né? Com os cílios intacto. O único problema é que de um lado ela tem mais pelo que o outro. Tem um desnível aqui. Então vamos tentar equilibrar, até porque não dá pra colocar mais pelo do outro lado. Mas a franja, os cílios, pessoal, ali é mais fininho assim, ó. Tá bom? Não é uma coisa extremamente grande. Mas aqui qual que é a maior dificuldade que eu tô enfrentando? Né? Você acha que só a sua vida é difícil? A minha também é, meu querido. Eu também aqui, eu tenho bastante dificuldade, como por exemplo, tosar esse cachorro sem cortar esse cílio. Você sabe o que é tosar um cachorro e não cortar os cílios dele? É muito difícil. São poucas as pessoas que conseguem isso. Ó, aí você vem tirando. Ó, embaixo aqui eu tô segurando os cílios. Cuida pra esse cílio não escapar, pelo amor de Deus. Filho. Pronto, calma. Ainda mais o cachorro virar na cara o tempo todo. Aí, agora vai ficando bom. E aí você vem acertando, ó. Isso, por cima, os cílios deixa, tá vendo, ó. Pronto, agora deu aquela viradinha. Hã? Quero. Aí aqui, ó. Vem aqui de novo, ó. Quando o cachorro se mexe muito, você tem que dar um jeito. Não sei que jeito que você vai dar necessariamente, porque depende muito de cão para cão, né? Mas de modo geral, você tem que tomar cuidado para não machucar o cachorro e ao mesmo tempo não estragar a tosa. Tá? Então você tem que ficar bem ligado no que você tá fazendo. Então, ó, fiz ali, segurei os cílios. Agora eu vou cortar um pouco aqui desta ponta, ó. Bem de leve. Não muito. Para ir equilibrando. Tá bom? Porque daí a tosa é bastante a questão do equilíbrio, né? Tira um pouco, volta, tira outro pouquinho, volta. E vai tirando assim de forma bem gradativa. Aí aqui você compara, ó, o tamanho dessa ponta e o tamanho dessa ponta, ó. Tá vendo? Calma, filho, deixa eu cortar esse trem aqui, ó. Pega tudo aqui se for necessário, ó. Corta, corta, pontinha, pontinha. Bem de leve. Ai, meu Deus do céu, vai dar errado. Não vai não, Júnior. Vai ficar uma bosta. Não vai, não. Aqui, ó, nós é o bichão. Aqui na Garbopet a gente hidrata até as bolas do seu cachorro. Falei isso num vídeo uma vez, meu gente, mas viralizou esse negócio. Sei lá o que me deu na cabeça pra falar um trem desse. Mas foi, ó, tá indo. O cílio, pelo menos, não foi cortado, que essa era a missão, né? A missão deixa os cílios. Aí você vem aqui, ui, caralho. Parece que vai cortar, gente. Meu Deus do céu. Não, fia, fecha esses olhos.
Deixa eu isolar os cílios aqui de novo, cortar essa ponta aqui que não é cílios. Queria saber qual foi a pessoa que inventou esse negócio. Falar qual que é a necessidade de fazer um trem tão difícil. E que fica estranho, né? Eu preferia pro meu cortar tudo isso aqui fora. Ó, vou fazer um rostinho bebê. Pra mim tudo se resume em tosa bebê. Deu ruim? Tosa bebê. Caraca, você tá feio, gente. Tosa bebê. Ah, este não, tosa bebê. Faz tosa bebê em tudo. Quer coisa mais fácil tosa bebê? Quer aprender a fazer tosa bebê? Seja aluno da graduação Gourmet de Valor aí, ó. Ó, tirei ali, aqui embaixo e... A franja inteira do cachorro sou eu gritando, agoniado. Ah, mas dá uma agonia, né? Você não... Estou agoniado também, Junior, de ver você cortando esse pelo do olho do cachorro. Parece que você vai cortar o olho do cachorro aí. Comente. Aí, para todos os males, né? O que, que você vai fazer aqui agora? Você vai pegar um spray texturizador. Que eu não sei onde tá esse caralho, mas tá por aqui em algum lugar. Ai. Esse não é. É que eu não quero mostrar bagunça. Aqui, ó. Tô aqui com um spray texturizador. Vou aplicar aqui, ó. Na ponta do dedo, ó, tá vendo? Assim. E você vem aqui. Só de leves. Pra dar aquela puxadinha, entendeu? Volta aqui. Não passa direto no olho do cachorro. Vem aqui, segura ele e vem, opa, na malemolência, só dando aquela puxadinha. E aí o que você vai fazer? Você vai abandonar agora essa parte, tá? Esquece ela aí, deixa o produto secar bem. Vamos acertar o restante, depois a gente volta para finalizar os cílios. Beleza? E ela ainda continua na esperança, né? De cortar mais. Tá acabando. A mulher já ligou perguntando, meu cachorro tá pronto, moço? Ai, que agonia disso. Mas é o direito da pessoa, né? Eu também sou chato. Quando eu faço uma coisa, eu fico enchendo o saco. Nesse dia eu mandei meu carro pra lavar, liguei pro moço 4 vezes. Tá pronto. Daí ele ainda não. Daí depois liguei de novo. Tá pronto. Ah, estamos colocando num negócio de lavar agora. Aí liguei de novo. Tá pronto. Estamos molhando. Liguei de novo. Tá pronto. Estamos enxaguando. Tá pronto? Por quê? Porque eu tava com pressa, eu queria sair pisado do carro, né? Mas ficaram me enrolando. Aí eu fiquei lembrando, a gente faz a mesma coisa no banho tosa. O cachorro chega pra tomar banho, a gente se atrasa. Mulher, eu preciso pegar na tua cabeça, mulher. Se eu não pego na tua cabeça, você vai ficar toda descabelada. Você quer ficar descabelada? Você quer? Olha que coisa linda de Deus, cadê ela? Acho ele do olhinho dela. Tem aquele olhinho amendoado, né? Aí agora esse pelinho da orelha aqui, Júnior, o que que eu faço? Né? A gente só vai acertar aqui, ó, quer ver? Só a pontinha, porque ela tá deixando crescer, lembra? Tá bom? Então a gente só vai deixar ela o quê? Mais arredondada a basezinha dela. É só a pontinha. Mulher, pra cabeça é pra cá, filha de Deus. Aqui, ó. Esse dia eu fui no barbeiro. E aí o barbeiro tava reclamando pra mim como era horrível cortar cabelo de criança. Ele tava reclamando pra mim como era horrível cortar cabelo de criança. Você entendeu a complexidade? Imagina o que, que eu pensei. Pra mim, cortar cabelo de criança é facinho. Porque a criança, você consegue subornar. Criança, você promete alguma coisa. Né? Se você deixar, o tio vai te dar não sei o que. O cachorro não tem suborno com ele, entendeu? O cachorro não entende. O ser humaninho, pequenininho, que já cresce com o complexo do consumo, né? Fica vendo esses vídeos no YouTube e vendo as coisas pra comprar, você já promete, ó, se te deixar, o tio vai te dar um negócio. Então, aí você consegue, né, manipular a criança pra conseguir cortar o cabelo dela. O cachorro não tem como. Eu falei, homem, tu corta o cabelo de gente, independente de ser, ser criança, aí você ainda consegue manipular. Agora, imagina o cachorro, que não fala a tua língua. É difícil se comunicar, entendeu? Né? Como é que a gente estabelece uma comunicação com o cão? Como se comunicar com o cão? Tinha que fazer um vídeo, né? Falando sobre isso. Oh, aí você vai só acertando de ladinho. Mulher, pane. Por que tanto você olha pra lá? Ela fica olhando lá pra fora o tempo todo.
Mas tá quase, ó. Tá quase. Graças a Deus. E aqui, Júnior, o que que eu faço? Aqui você não faz nada. Aqui você deixa, ó. Deixa eu virar de ladinho aqui. No máximo você faz, ó, tirar essa pontinha da pontinha da pontinha. Sem mexer muito, inclusive. Porque o bonito é o despontado, né? Que é um corte, o quê? Complexo. Lembra da sobrancelha? Agora você passa o pente. Como o produto tá aqui, ele fica mais pesado. Aí você vai fazer o corte de mestre. Que agora é assim, ó. Agora se der errado, deu tudo errado, né? Não tem mais o que você possa fazer. Mas agora você vai segurar bem o cão. Vai pentear para fora os dois lados. Tá vendo? Tá vendo? E aí com a ponta... Ai, meu Deus. Ai, cacete. Quietinha, minha filha, pelo amor de Deus. Você não se mexa agora. Como eu queria que você me entendesse. Ui. E aí você vai... Ai, meu Deus. A orelha dela. Ela já fica olhando aqui, porque ela tá louca pra ir embora. Ela quer que a mãe dela chegue. Aí você vem aqui... Ai, meu Deus. Ui, Jesus amado. Ui. Calma, filha. Não é pra virar. Não. Psh. Que, ó, a nossa ponte de comunicação cachorro é essa aqui, ó. Você só faz. Alguém já fez pra você? Aí o cachorro olha pra você e fala, não faz pra mim, não. Ui, caceia. Aí foi, graças a Deus. Não vou mexer mais, porque senão piora. Mulher, o pente é um pente, mulher. Aqui, pentei aqui. Acerte. Qualquer coisa você fala assim que você faz parte do corte, né? Ó, aí você penteia e o que você vai fazer agora é o seguinte: a gente faz o que a gente chama basicamente de polimento final. É quando a gente dá uma apanhada geral em todo o nosso trabalho, olhando exatamente tudo que a gente já fez, ó, penteando. Pra acertar, se porventura ficou uma pontinha, né, se ficou alguma coisinha ali, sempre fica, não adianta, né, até porque lembre-se, o cachorro se mexe, você tem que ficar segurando. Então, às vezes, é complicado, né, a vida do tosador não é fácil, né, é cheio de coisa pra você ter que ficar cuidando, além de cuidar da vida do cachorro, né, pra ele não morrer, porque o cachorro cai da mesa, né, você tem que ficar atento. Fique atento, irmão. Fique atento. Lembra que eu falei que o pelo fica enchidinho? Quando você faz isso, depois ele murcha tudo. Então é assim. Aí você vem, ó, com a parte mais grossa. Corrige. Corrige, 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 corrige. Aqui. Corrige, corrige, corrige. Corrige, corrige. Aí você fala bem assim, ó. Calma aí. E ela não bota gravata, bandana, não passa perfume, nada disso, porque ela é fresca. Né, minha filha? Esquece essas pontas aqui que se porventura você tá vendo. Aqui, ó. Essa aqui não tem como não ver, né, Juninho? Pelo amor de Deus. É só o nível do tosador. É porque eu tô com pressa mesmo, gente. Tem mais outro cachorro pra fazer. Fia! Ô, mulher! Olha aqui pra mim. Acabou? Graças a Deus. Glória ao Pai. Liga pra mulher que a cachorra tá pronta, Matheus. Tchau e até o próximo vídeo. E se você quiser aprender mais sobre banho e tosa, né, clica no link que está aqui abaixo desse vídeo e faça parte da graduação Gourmet de Valor e tenha acesso a todo o conteúdo completo para você aprender do básico ao avançado como trabalhar com banho e tosa. Beijo, dá beijo aqui.